Na manhã de sexta-feira, 20 militares do Corpo de Bombeiros de Rondônia, da região de Cacoal, formaram-se como terceiros sargentos, assumindo novas responsabilidades junto à corporação e à população rondoniense. Simultaneamente, as formaturas dos alunos do curso de formação de sargentos 2020 foram realizadas nos grupamentos de Porto Velho, Cacoal, Vilhena, Ariquemes e Jiparaná. No quarto grupamento do Corpo de Bombeiros Militar, 20 cabos de Cacoal, Rolim de Moura, Espigão do Oeste e Pimenta Bueno receberam orgulhosamente a nova divisa em suas fardas. Presente na cerimônia, o chefe de Estado-Maior-Geral, Coronel Lindoval Rodrigues Leal, destacou a importância desses novos sargentos para a corporação. Ah, é, a importância é muito grande, é um motivo de honra para a corporação estar recebendo os novos sargentos em todo o Estado. Eu estou aqui representando o Comandante-Geral, Coronel Gregório, o secretário de Segurança, Coronel Pachá, e o nosso governador, Coronel Marcos Rocha, porque foi um esforço conjunto muito grande para que esse curso acontecesse nesse momento difícil de pandemia, mas ele foi concluído com sucesso e hoje nós estamos entregando aqui à Regional de Cacoal 16 novos sargentos para não incorporar, que já estão incorporados, mas assumindo novas responsabilidades e melhorando o serviço prestado à sociedade aqui da região. Um dos formandos deste curso de sargento relata a satisfação de receber essa graduação. De grande valia para todos nós, né? No momento que a gente completa 10 anos de carreira, né? E poder ascender, né, dentro da corporação é algo muito importante para cada um de nós. É a nossa responsabilidade, junto à população, né, de trazer a segurança e a proteção. Cada vez que a gente vai subindo de graduação, a responsabilidade aumenta, né? E o nosso empenho vai ser sempre o melhor possível para ajudar a população de Cacoal. Durante a solenidade, 20 alunos a sargento receberam a graduação, além da entrega de uma viatura para o combate de incêndios florestais. Nós tivemos hoje aqui, dia 20 de novembro, a formatura do curso de formação de sargento, aquelas pessoas que tiveram aí nos últimos 6 a 7 meses se dedicando para serem promovidos nesta data de hoje. Além disso, nós tivemos aí a entrega de um veículo específico para combate a incêndio florestal, né? A gente sabe das dificuldades que é no período de estiagem aqui na nossa cidade, não só em nossa cidade, como em toda a região de Rondônia e também a nível mundial, a gente pode até acrescentar. E todo aquilo que vem é para somar é importante. E nós tivemos a honra de receber essa viatura hoje. Já estava aqui, mas o recebimento hoje já está em condições de fazer qualquer tipo de combate. Especificamente incêndios florestais. E a gente sabe que já não é mais um período tão intenso de queimadas, mas para o ano que vem vai vir com muita força e muito bem-vindo.